Você é natural de lá do Espírito Santo? Sou natural do Espírito Santo. Sou capixaba, nasci em Vitória, né, no Espírito Santo. Uhum. Pra quem não sabe, tá? Fica no Sudeste, ali um pouquinho perto do Rio de Janeiro. Porque quando eu falo capixaba, o povo fala bem assim, capixaba. Capixaba é de onde? Capixaba. Oh, gente, meu estado, tadinho, é tão esquecido. Mas é um estado muito bom. Eu gosto dele, Espírito Santo. Sou de lá. Ai, engraçado que quando você concorreu ao Miss Brasil, não foi pelo Espírito Santo, não, né? Foi por Minas. Participei por Minas. E justamente porque eu não fui aceita no meu próprio estado. Eu já participava de concurso desde muito nova, né? Eu comecei minha carreira como modelo aos 8 anos de idade. E até mesmo por incentivo dos amigos do meu pai. Meu pai sempre foi muito sonhador. E eu já nasci grande, né? Nasci com mais de 4 quilos, quase 4 quilos e 600. Nasci grandona, espichada. E daí sempre fui muito alta, magrinha. E os amigos do meu pai sempre falavam, gente, essa menina nasceu pra ser modelo. Daí com 8 anos eu comecei a trabalhar como modelo. E com 12 anos eu participei do meu primeiro concurso. E é muito engraçado porque a gente acha que sabe o que quer ser quando a gente é criança, né? Fala, não, quando crescer eu quero ser tal coisa. Quando eu participei desse primeiro concurso, eu falei com meu pai, pai, não quero mais ser modelo, mudei de ideia. Aí meu pai falou, graças a Deus, né, vai ser advogada, vai ser médica, vai trabalhar com alguma coisa que dê dinheiro de verdade. Sim. Falei, pai, quando eu crescer eu quero me tornar Miss Brasil. E dito e feito, né? Nossa. A palavra tem poder. 8 anos depois eu me tornei aos 20 anos e fui por Minas Gerais porque eu não fui aceita no Espírito Santo, né? O coordenador da época, quando eu tentei fazer inscrição, ele disse que eu não tinha biotipo pra ser Miss Brasil. Olha só. Falei, tranquilo. Senta e observa. É difícil isso, né? Uma pessoa querer determinar o futuro da outra. Falar exato. O que você pode, o que você não pode. Mas dizem que antes de você ser alguma coisa, aquilo já tem que estar vivo dentro de você. Exatamente. Né? Assim, você, igual